agora a parte mais gostosa do programa, que a gente vai saber qual é o sabor dessa Amazônia que tá aqui nesse prato com cupuaçu, uma castanha. Castanha é opcional, né, Bia? É opcional. É, dá pra colocar, fica bonito, né? É um enfeite que dá uma cara mais bonita pro ovo. Então eu sempre gosto que o cupuaçu e a castanha, eles são um casal perfeito, né? É uma delícia. Pra ficar juntos a vida toda. Gente, tá na hora de provar, né? Vamos lá, Bianca? Vamos lá. Bora, beijo, Bianca. Obrigada, viu? Vou levar isso aqui lá pra minha casa, pro pessoal lá de casa. Isso aqui eu vou comer sozinha, gente. Não, gente, brincadeira. Só porque tá muito gostoso, pelo amor de Deus, Bianca. Que delícia! Onde que você inventou esse negócio, mano? Me conta. É, a gente que trabalha com doce, a gente sempre procura criar coisas diferentes, né? Uhum. Então, como a gente está no Amazonas, o cupuaçu é a fruta, assim, mais para doce, é a que combina mais. Então, como a gente tem vários tipos de outros sabores de ovos, o cupuaçu era um dos mais pedidos e a gente resolveu fazer esse com camadas de vários tipos de maneira de tratar o cupuaçu e a gente acabou chegando nesse ingrediente, nesse ovo de cupuaçu completo. Mas ele é assim, pra ser de colher, tu tirou essa ideia da tua cabeça? Na verdade, foi uma cliente que entrou em contato comigo através de uma imagem de um ovo que ela achou na internet. Uhum. E ela mandou pra mim e perguntou se eu conseguia reproduzir ele, né? Aí eu falei que sim, eu tentei, coloquei ele, vinha morango, bolo e tudo mais, e então eu fiz e foi o maior sucesso. Depois que eu postei, ela mesma postou no meu grupo do Facebook que estava uma delícia, e foram compartilhando, aí acabou sendo a Páscoa, esses são os meus ovos principais. Ai, que delícia, gente. E assim, fora esse, tem outros tipos de ovos, né? Tenho com morangos, com chocolate, de coco, todos os tipos de sabores a gente tem. E onde que tu aprendeu a fazer ovos de Páscoa? Na verdade, fui com minha mãe, que ela já fazia trufa, e assim, pra gente mesmo em casa, aí a gente foi fazer cursos depois, e encontrei as formas dos ovos e achei na internet também, procurando na internet, ideias, e resolvi fazer, aprender. Depois que eu fiz em casa, que eu iniciei os cursos para aprender mesmo a manusear o chocolate e tudo mais. Foi quando eu comecei a fazer os ovos para venda mesmo, fora os outros itens da minha lista, né, de doces. Deixa eu te perguntar, Bianca, ele é um doce muito fácil de fazer, né? E assim, quem tá em casa, quanto mais ou menos tu gastaste para fazer e qual é o teu retorno? Então, nesse tamanho que eu fiz, a gente gasta em média, porque ele vem fechadinho, né? Ah, ele é inteiro. Ele é um ovo inteiro, ele vem coberto, mas uma metade é recheada e outro cobre ele, todo um ovo completo, né? Então, a gente gasta em média R$17. Pra fazer ele completo, né? E o retorno é sempre 3 vezes aquilo que a gente gasta. Uhum. Então, eu vendo ele mais ou menos a R$40, por aí, com as embalagens e tudo mais, né? Ele vem pronto pra presente, ele é lindo. Vem com a embalagem toda fina, papelzinho, tudo. Então a gente gasta nele, a gente vende mais ou menos a uns R$40, R$45, dependendo da embalagem. Né? Que você que tá em casa, que quer aí faturar também na Páscoa, então fazer os seus próprios doces de Páscoa, a dica da Bianca. Bianca, sabe que a gente tem um quadro aqui nos Sabores que as pessoas elas mandam os seus vídeos pra passarem aqui nos Sabores? A gente vai ver agora, olha só. Mas eu adoro ver. Hoje eu vou ensinar uma receita muito simples que serve tanto para fazer biscoito amanteigado quanto para fazer base de tortas doces. A gente não vai usar nada além desses 3 ingredientes, farinha de trigo, açúcar e manteiga. Não vai levar ovo nem leite. A proporção é 50 gramas de açúcar,
100 de manteiga e 150 de farinha de trigo. Tanto a farinha de trigo quanto o açúcar já estão peneirados. Então a gente vai misturar todos no refratário. Depois que a massa já alcançou aquele ponto esfarelado, mais úmido, você já prepara o seu biscoitinho no formato que você quiser. Aqui nós fizemos assim. E no começo eu falei que servia tanto para biscoitinho como para tortinha, né? Para base de torta doce. Agora é só colocar no forno. E está pronto depois de 10 a 15 minutos no forno pré-aquecido. Aqui são os biscoitinhos, como eles ficam. E a tortinha nós fizemos um mousse de limão para rechear, mas você pode usar aquilo da sua preferência. Muito obrigada! Mas eu adoro ver! Mas eu adoro ver! Muito legal, né, Bianca? Com certeza, eu vou fazer com certeza pra minha família. É, e se você quiser também aparecer na telinha dos Sabores da Amazônia, mande o seu vídeo para facebook.com/saboresdaamazonia. Muito obrigada, Bianca, por ensinar essa receita maravilhosa pra gente, viu? Eu que agradeço pela oportunidade e pelo carinho de todos. E se você quiser rever esse vídeo, vai em youtube.com/canalamazonsat, onde nós temos o maior acervo de vídeos sobre a Amazônia. Os Sabores vai ficando por aqui, eu te vejo semana que vem, mas ó, vou ficar aqui com o meu ovinho, né, gente? Feliz Páscoa! Tchau, tchau!